Opa, gente, como vocês puderam ver aí, o unboxing desse fone da Halo é totalmente premium. Eu gostei pra caramba, além disso, porque ele também veio com um fiozinho de carregamento, tá? Gente, esse fone ele é sem fio e ele é Bluetooth 5.3. Thanks, Halo, for this review. Obrigada, Halo, por esse review e por esse unboxing e pelos produtos que vocês me enviaram, tá? E se vocês se interessarem por esse produto ao longo do vídeo, o link vai estar aí na descrição, tá? Além disso, ele também tem nas cores de versão preta, que é igual ao meu, e a branca. E o nome dele é Halo X1S, tá, gente? A duração desse fone de ouvido é de 5 horas e a duração da vida útil da bateria com caixa de carregamento é de 24 horas. E bom, gente, como vocês podem ver aqui, ele é de plástico, mas ela é bem resistente. Outra coisa, o alcance desse fone de ouvido sem fio é de máximo de até 10 metros. E bom, aqui ele pesa 45 gramas, tá? Ele é bem leve. Levezinho, ele não tem quase peso nenhum. Ele é muito, muito levezinho mesmo. Ele tem reset de um toque e o emparelhamento é fácil e rápido. E ele também ele tem cancelamento do ruído ambiental, tá, gente? Assim como o Halo S35 ANC, ele também ele tem um ruído de cancelamento ambiental, tá? Que é a redução de ruído inteligente e chamadas cristalinas. E bom, eu curti pra caramba esse foninho. Tipo, dá pra usar na academia, dá pra ver que é bem de qualidade. As borrachinhas dele é muito bonita. Tipo, dá pra enfiar no seu ouvido, não é aqueles fones de ouvido que você enfia e vai até o seu cérebro, tá? Isso daqui é muito bom mesmo. Eu curti pra caramba, ó. Tanto que ele tem o L de left e o R, como vocês podem ver aqui. Pera aí, que eu vou mostrar aqui pra vocês. R de right e L de left. Isso que eu curti pra caramba nesse fone. Eu já testei ele. Ele dura bastante. Tipo, eu nem esperava que ele ia funcionar sem fio por uns 10 metros, tá? No alcance sem fio de 10 metros, porque eu até mesmo deixei meu telefone aqui no meu quarto, fui pra cozinha, fui escutando música, fui fazendo minhas coisas e mesmo assim eu curti pra caramba. Eita, poxa. Tá, mas gente, agora eu vou estar testando isso daqui pra vocês. Vocês vão ver o somzinho dele e o quão ele é confortável, tá? E também, gente, se vocês estiverem se interessando nesse produtinho que a Halo fez, o link vai estar aí na descrição, tá? Eu curti pra caramba e eu espero que vocês também gostem. E eu super recomendo, tá? E agora bora fazer os nossos testezinhos. Valeu e bora lá! Bom, gente, eu vou estar aqui testando pra vocês, tá? O foninho. Então bora botar ele aqui, ó. Ó. Ele ficou bem colocadinho no meu ouvido. Eu não tô sentindo ele de alguma maneira estranha. E ele fica bem assim. E dá para escutar também o que você fala, sem delay. É igual o Halo S35 ANC, gente. Literalmente dá para você escutar tudo ao seu redor. Mas se você coloca música ou algo do gênero, daí eu creio que também dá pra você estar escutando do mesmo jeito. Gente, eu tô colocando aqui no Bluetooth. Vai estar aparecendo como X1S, tá? É esse segundo aqui em cima. Eu já tô conectada e agora eu vou estar testando aqui a música pra vocês, tá? Dá pra ficar confortável. Dá pra falar com as pessoas. E se você quiser pausar, gente? Dois, três. Três toques é pra você passar pra próxima música. Dois toques é para você pausar e dois toques é para você despausar. Agora eu vou estar mostrando aqui para vocês como que é o som, tá? Eu já gostei.
ser sincera. E ainda mais, gente, que é uma musiquinha que me acalma pra caramba. Então, ó, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Que vocês tenham gostado da review desses foninhos, porque eu curti. Ainda mais que ele também tem como você dar detox pra ele passar pra próximas músicas ou tá pausando o seu filme ou a sua música, tá? Então, mais uma vez, gente, obrigada a vocês que assistiram até o final. Que vocês confiram o produto que tá aí na descrição, tá? E que você se inscreva e deixe o sininho. E não esqueça de tá conferindo os vídeos que vão tá passando aí na tela, tá, gente? Valeu, um beijo, um abraço e que vocês gostem do vídeo. E é nóis, gente. Até o próximo vídeo. E Deus abençoe todo mundo e é nóis.